Vejam só, quarto domingo de Advento, amigas e amigos, apesar de separados circunstancialmente, continuamos espiritualmente juntos. Aqui e agora, Deus quer se manifestar em nossas vidas, que o amor de Deus, Salvador de todos os povos, se faça de novo presente entre nós. Que o nosso mundo seja transformado e sarado, porque uma criança nos será dada, o mundo torna a começar. Uma palavra de oração. Bondoso Deus, o Natal nos presenteia com o teu amor e a tua paz. O Natal revela a tua companhia e o teu cuidado com Maria, José, com o menino prestes a nascer. Também contamos com tua presença em nossas famílias. Ajuda-nos a fazer de nossos lares um espaço de diálogo, compreensão, gratidão e admiração mútua. Amém. Passo a ler do Evangelho de Lucas, capítulo 2, verso 19. Maria ficou lembrando de todas as coisas, pensando muito nelas e aguardando no coração. Nossa gratidão às mulheres que Deus colocou em nossas vidas, pois, na arte da vida, as mãos nunca podem executar algo superior ao que o coração possa imaginar. Vejam, no Natal até mesmo Deus obedece a esse princípio. Ele se revela através de algo que a alma pede e não por mera demonstração e aparência. Algo que enche os olhos, algo que toca o coração, que aquece o coração. Qual é a força maior? O que permanece de fato? Todo ano procuro desesperadamente um gancho para ilustrar a mensagem de Natal. Nesse ano, o presente veio de Nova York, a frondosa e iluminada árvore de Natal a mais conhecida do mundo. Neste ano, ganhou envergadura ainda maior, porque escolheram uma conífera ainda mais alta? A iluminaram ainda mais? Não. Porque ao colocá-la em pé, após o transporte de 3 dias, no instante em que seus enormes galhos se abriram, voltando à posição natural, havia em seu interior uma pequena coruja, a menor da espécie. Essa cena acabou viralizando, emocionou meio mundo, justamente no Natal 2020, com tudo que se passou nessa cidade, colocou algo diante dos nossos olhos e do mundo que é o essencial do Natal, que é a essência do Natal. O que a alma pede é o nosso anseio maior, é o que nos dá forças e grandeza. Essa árvore de Natal, nessa tradição de quase um século, nunca teve tamanha envergadura, nunca foi tão bela. Há 2000 anos, num despretensioso lugar muito distante da agitada Nova York, olhinhos frágeis do recém-nascido menino Jesus encararam a vida, o desenrolar da história e do próprio destino da humanidade, o olhar de Deus que nos marcou para sempre. Em meio à comoção causada pela pandemia, nos sentimos frágeis e nos preocupamos com as pessoas que amamos e pelas quais somos responsáveis. Sentimos que Deus nos amparou, protegeu e salvou diante das fragilidades deste momento inimaginável, nesse que será o Natal tão diferente, mas tão intenso. Um abençoado Advento é o que desejamos a vocês e os seus. Por favor, cuidem-se e fiquem bem para que possamos celebrar muitos e muitos natais na nossa Igreja da Paz.